Dizem que o céu é para quem sonha, mas esquecem de avisar que o sol não perdoa quem voa alto demais. Ícaro descobriu isso tarde demais, e talvez você também esteja descobrindo. Tudo começou em uma prisão sem grades, perdida no coração do mar Egeu. O pai, Dédalo, era um gênio dos inventos, um homem de mãos inquietas que criava maravilhas para os reis, mas que agora vivia aprisionado pela própria genialidade. E com ele, o filho, Ícaro, jovem, impetuoso, incapaz de aceitar o peso da paciência. O rei Minos os havia trancado no labirinto que o próprio Dédalo construíra, um labirinto feito de pedra, mas também de arrependimento. Foi ali que Dédalo teve uma ideia. Se a terra e o mar pertenciam ao rei, o céu ainda era livre. Ele começou a juntar penas caídas e a colá-las com cera. Uma a uma, moldou asas para si e para o filho. A cada pena encaixada, ele dizia: o homem que respeita os ventos aprende a voar, mas o que desafia o sol aprende a cair. Ícaro ria, impaciente. Não queria conselhos, queria liberdade. Para ele, o céu era um prêmio, não uma lição. E talvez seja aqui que a história começa a parecer familiar, porque todo jovem Ícaro mora dentro de nós. No dia da fuga, o sol nascia como uma promessa. As asas brilhavam e o vento parecia empurrar o impossível. Dédalo olhou para o filho e o avisou: não voe muito baixo, ou o mar pesará em tuas asas. Não voe muito alto, ou o sol derreterá tua cera. Encontra o meio, o equilíbrio. Mas o equilíbrio é o lugar que os orgulhosos nunca suportam habitar. Eles alçaram voo, as ondas batiam lá embaixo e as gaivotas gritavam como testemunhas do milagre. Durante um tempo, tudo foi silêncio e glória. Dédalo chorava de alegria. Ícaro gritava de êxtase, mas o êxtase é traiçoeiro. Quanto mais o vento o sustentava, mais o rapaz acreditava que o céu era dele. E quanto mais o sol o aquecia, mais sentia que podia ser um deus. Então, Ícaro subiu, e subiu, e subiu. Dédalo gritava tentando alcançá-lo: volta, meu filho, o sol não é teu amigo. Mas o orgulho não ouve, ele só escuta o aplauso do próprio eco. O calor foi crescendo, a cera começou a pingar como lágrimas ardentes. Ícaro olhou para cima e o céu parecia sorrir com ironia. Olhou para baixo e o mar o esperava de braços abertos. E foi então que o sonho se partiu. As asas se desfizeram e Ícaro despencou. O vento que antes o sustentava agora o empurrava para a queda. E por um breve instante o mundo parou. Nem o sol ousou brilhar. Quando Dédalo encontrou o mar tranquilo, gritou o nome do filho até a garganta doer. Mas o mar não respondeu. Apenas devolveu o silêncio e uma espuma branca, como se tentasse esconder o corpo do erro humano. Ali nasceu a primeira lição. A ambição sem sabedoria é apenas vaidade disfarçada de coragem. Mas essa história não é só sobre um menino e suas asas. É sobre você e todas as vezes em que acreditou que podia controlar o próprio destino sem olhar para o sol que o queimava. Quantas vezes você também voou alto demais, acreditando que nada poderia te derrubar? Você já percebeu como o sucesso, quando chega cedo, faz mais vítimas que o fracasso? Porque o fracasso ensina humildade, mas o sucesso, quando alimenta o ego, destrói em silêncio. Ícaro não caiu por falta de asas, ele caiu porque não suportou o próprio brilho. E há muitos Ícaros modernos por aí, pessoas que confundem vitória com invencibilidade. Vivemos em um tempo onde todos querem voar, mas poucos aceitam aprender o peso das asas. Queremos liberdade, mas não disciplina. Queremos poder, mas não sabedoria. Queremos o sol, sem aceitar a sombra. O orgulho é isso, um veneno doce que começa com admiração própria e termina com ruína silenciosa. É o vício de acreditar que nada mais pode te ensinar. É a cegueira que vem disfarçada de autoconfiança. Dédalo sabia disso. Por isso chorou não só a morte do filho, mas o aviso que ninguém quis ouvir. Entre o chão e o sol existe o caminho da medida, mas a medida é o que o mundo moderno esqueceu. Hoje, a queda não vem do céu, vem da mente, vem do cansaço de quem vive tentando ser mais que humano.
Você acorda todos os dias voando entre o medo e a ambição. E talvez o sol da sua vida seja o desejo de provar que é suficiente. Mas cuidado, porque o mesmo fogo que te impulsiona pode te consumir. E a linha entre vencer e se perder é tão fina quanto a cera que sustentava as asas de Ícaro. Há algo profundamente humano nesse mito. Não é apenas uma tragédia, é um espelho. O mito diz, voa, mas também diz, lembra que és homem. O voo é a fé, a queda é a vaidade. O equilíbrio, esse sim, é o segredo dos que permanecem. Quem entende isso aprende a respeitar o limite do brilho e a beleza da sombra. Ícaro sonhava com o infinito, e por isso pagou o preço mais caro, descobrir que o infinito não cabe em mãos humanas. Mas há grandeza mesmo na queda, quando ela ensina. E se você ouvir com atenção, o mar ainda sussurra o seu nome. Levanta, aprende, voa de novo. História de Ícaro não termina no mar. Termina em todo aquele que ousa tentar, porque voar é arriscar, mas cair é entender. E quem entende, renasce com asas mais fortes. Talvez o verdadeiro pecado de Ícaro não tenha sido voar demais, mas não saber quando parar para agradecer. A ambição precisa de fé, mas também de pausa, de humildade para olhar o céu e dizer, já cheguei o bastante por hoje. O mito te pergunta, o que você está perseguindo, o sol ou a liberdade? Porque às vezes o que chamamos de sonho é só medo disfarçado de ambição, e o medo, esse é o verdadeiro labirinto, não o de Minos, mas o que você constrói dentro de si, cada vez que se compara, cada vez que quer provar algo ao mundo. No fim, Dédalo e Ícaro são duas vozes dentro da mesma alma. Uma diz, sobe, a outra diz, cuidado, e talvez o segredo da sabedoria esteja em ouvir ambas sem se calar. O sol continua lá, brilhando sobre quem tenta e sobre quem cai, e o mar continua recebendo os que ousam, porque Deus, ou o destino, não pune quem tenta voar, ele apenas ensina a respeitar o vento. Então, se hoje você sente que está derretendo sob o próprio esforço, lembre-se de Ícaro. Talvez a queda que teme não seja castigo, seja o início do verdadeiro voo, porque só quem conhece o chão entende o valor do céu, e só quem cai aprende o que é equilíbrio. Entre o fogo do sol e o frio do mar, Ícaro encontrou o meio termo da eternidade, o aprendizado. E é isso que torna a história dele tão viva. Não é uma lição sobre desistir, é uma lição sobre respeitar o limite entre o sonho e o orgulho. Você não precisa parar de voar, só precisa lembrar de olhar para baixo de vez em quando e agradecer por ainda estar no ar. Porque voar com humildade é o único jeito de não queimar as asas. Se esta história te fez lembrar de alguma queda da tua vida, escreve nos comentários. Ainda tenho asas. E lembre-se, o sol não destrói quem aprende a dançar com ele.